somos o grupo Game Over, também estamos com a Força Jovem apoiando essa luta contra as drogas. Curtam o espetáculo. Oh, não, todos de brief. Febre, o fogo. A criar e desafiar. O não, menino, o papo. Real e bem. Por uma parte, quase que junto com a gente. Saiba dizer não. Brasil campeão é um Brasil sem craque. Valeu!